Aquele primeiro leite, nós tirávamos para o chão. Sempre nossos avós falavam isso, não pode dar mama porque é uma mama, é leite que não serve. Sim, mas isso aí era antigamente, agora não. Agora é importante esse leite amarelo, colostro, porque a criança não é que não adoeça, adoeça sim, mas é normal. Não é aquela mãe, não é como o bebê que sempre mama aquele leite branco. Sim, esse mesmo colostro diminui as doenças da criança. Que eu aprendi como cozinhar, como fazer sopa para a criança na sessão. Porque eu aprendi. Antigamente eu não sabia não dar comida à criança antes de 6 meses, mas agora, mesmo que essa criança me repare como, eu tenho que suportar até 6 meses. Sim. Mas antigamente não era isso. Só 4 meses, ou se eu passei essa criança que me reparar, eu a comer, eu já. Essa criança aqui estava me reparando muito e lhe dava comida, enquanto não. Já sei que 6 meses a criança está pronta para comer. Mal sonho para esses meus filhos. Esse primeiro gostaria que se fosse polícia. Porque tem altura. É um alto. Esse segundo queria que se fosse professor. Essa aqui há de ser enfermeira. E há de ser mesmo.